Tu não tinha uma solução tecnológica mágica, linda, para trazer todo mundo, porque ela era tão perfeita que todo mundo ia usar, não? Não, não. A solução tecnológica de início era um cartaz que a gente O publicava, braço, né? a gente colava no Xerox da faculdade e dizia assim, ó, formato trabalhos, né? Cobro 1,50 a página, né, que geralmente o preço era R$ 13 a página, 2,50, enfim. A gente falava, cobrava 1,50 e pedia uma entrevista como o restante da forma de pagamento. A gente formatou mais de 100 trabalhos manualmente, para entender todos os gaps de formatação e desenvolvimento de trabalhos acadêmicos dos estudantes, né? Então, isso assim, começou primeiro dentro da universidade onde eu estudava, que é a UNOeste, aqui em Santa Catarina, né? E aí depois a gente foi expandindo isso para outras universidades, começou a usar redes sociais para divulgar o serviço e explicar o que a gente estava fazendo. E aí a gente começou a pegar trabalho da Unicamp, da USP, da Universidade Federal da Paraíba, né? O Unopar, o Unip, etc. Né? Começamos a entender trabalhos de pesquisa a Brasil inteiro. E isso nos deu uma bagagem, cara, muito grande para depois começar a desenvolver o software. Então, assim, a gente começou a monetizar antes de ter software, acho que esse é o ponto mais importante, né? Já tinha dinheiro entrando, já conseguia, né, pelo menos custear, fazer um cartão de visita, fazer uma camiseta. Pagar o corotinho, o corote da firma, né? Exato, Aí né? a pergunta que eu te digo é: e se tu tivesse desenvolvido toda aquela solução e aí fosse trocar ideia com a galera, tu Tinha acha feito que o que merda. tu. Não, eu tinha feito merda. Cara, ia ter feito algo muito errado, porque o entendimento da experiência do usuário foi o grande divisor de águas. Porque, assim, o plano era meio megalomaníaco, né? A gente queria construir a hipótese, né, de solução seria um editor de textos. Mas, cara, editor de textos hoje, qual que é a principal empresa fornecedora de editor de textos? O Viu, né? É o Bill, O né? Billzinho. Exato, né? Então, pô, Microsoft. Você está me dizendo que você aí no interior de Santa Catarina vai sair daí para bater de frente com a Microsoft? É isso mesmo que você está me dizendo? Então, a gente precisava desenvolver não necessariamente um editor de texto, mas precisávamos desenvolver uma experiência melhor do que a experiência do Word. Era nisso que a gente tinha que focar, e não num editor de texto. Então, depois que a gente entendeu isso, fez toda a diferença. Então, a gente contratou, corremos atrás de recurso, né? Então, conseguimos recursos para financiar o estudo de UX design, criamos esse case e a partir daí começamos a fazer beta teste com o usuário dentro da plataforma, né? E quando a gente lançou a plataforma, a gente já tinha mais ou menos uns 150, 200 usuários já testando aquele produto, né? Então a gente coletava feedback e em tempo real entendia o que precisava melhorar. Resultado, né? A gente lançou o produto dia 21 de março de 2016. Em 40, assim, a expectativa era, cara, vamos lançar e se chegando até o final de março ali, né, com o dobro de usuários, pô, felizão, né, tá tudo certo, já bateu a meta, né. Cara, em 48 horas tinha mais de 1.000 pessoas cadastradas, o negócio virou rastilho de pólvora, assim, sabe, porque a experiência era de fato muito melhor. O software era uma bosta, tá, bugava, perdia trabalho, o sistema saiu do ar, assim, ó, tecnologia, zero. Experiência, 10. Então, assim, ó, check. Era o que a gente precisava, ter uma boa experiência. E a partir disso, a gente ficou o primeiro semestre inteiro de 2016 só corrigindo bug, né? Não faturamos um puto real, com a plataforma online, simplesmente colocando gente para dentro, o suporte explodindo, né? E a coisa acontecendo. A gente faturou, o primeiro mês foi em agosto de 2016, a gente faturou R$ 59,80. Não pagou o combo da pizza que a gente comprou Mas para dá uma comemorar. inteira, tiveram que inteirar com a equipe, barra, dá um passo Foi de quinteirar chapéu. cincão para conseguir pagar o combo, entendeu? Para ser o combo que vem a brotinho e o refri, senão ia ter que ser só a pizza, entendeu? Então, assim, foi de fato trabalhoso no início, né? Conseguir gerar essa primeira receita, mas a gente conseguiu fazer ela dentro de um período até que aceitável para uma startup, né, que é um período de 6 meses, você desenvolver o produto e gerar a receita. Bom, acho que dentro disso, Léo, acho que eu tenho que destacar algumas coisas, né? Existe muita, dentro do mercado de startup, tem muita regra, né? Então, startup tem que ser B2B, por exemplo. Isso parece que é um mantra, né? Startup tem que ser B2B, porque B2C não dá certo, B2C no Brasil não funciona. Uma vez eu peguei um post de um cara que era influencer, né, de techs no Brasil. Ele falou assim: startup B2C no Brasil já nasce morta. Esse era o título do post.
Aí eu peguei e mandei os números da Metzler para ele. Daí ele me falou assim: ah, você é o ponto fora da curva. Aí eu falei assim: cara, será que eu sou o ponto fora da curva ou vocês não estão dando chance para que outras startups como essa surjam, sabe? Vocês já ficam batendo pressão nas pessoas para elas pivotarem para B2B. Então assim, a gente começou a entender o que, que era o melhor caminho para nós, e não o que, que o mercado exigia, o que, que o investidor acreditava, né? Mas aquilo que fazia mais sentido. E aí, por que, que a Metzler não começou B2B? Porque existia um risco muito grande para a instituição de ensino contratar a gente. A Metzler era uma, ainda em 2016, 2017, uma tecnologia experimental, né? Que bugava, que perdia trabalho. Então, eu tinha que ser honesto com o pró-reitor da instituição de ensino e ele me perguntava, dá para confiar? Eu falei, cara, a gente perdeu uns 3, 4 trabalhos semestre passado. Entendeu? Eu tinha que falar. Aí, não, agora eu vou pegar, seguro o gancho. E o que que fez com isso? Porque imagina o cara acadêmico ali de perder o trabalho, né? Como é que tu fez isso? Cara, a gente formatou no braço. A gente foi lá, recuperou a versão que deu, né? O que deu para recuperar e formatou no braço depois, entendeu? Simples assim. Cara, e aí tem umas perguntas que vão surgindo que eu acho legal, que é, tá, cara, e nesses meses sem faturar, só ganhando 59 da Brotinho, vocês tinham investimento, como é que vocês lidaram com isso? Cara, então, nem todos os sócios estavam full-time, tá? Então, isso foi um ponto bem importante. Eu era o único full-time naquele momento, contava, de fato, com a ajuda, né, da família para me sustentar, e um dinheiro que eu tinha guardado, que acabou rápido também, né? Então, não tem... esse é um ponto bem importante, assim, eu acho que tem muito esse lance do herói, né? Cara, não tem muito herói, é mais fazer acontecer mesmo, entendeu? Então, eu sou muito grato, assim, às ajudas que eu tive, né? E, claro, por tudo que foi acontecendo também, de oportunidades e tudo mais que foram acontecendo. Mas esse momento, até gerar as primeiras receitas, até a gente chegar ali pelo menos em 5, 10 mil de receita, foi bastante dificultoso mesmo e faz parte daquela montanha-russa emocional que o empreendedor passa, né? Então, mas isso depois, claro, né, com o tempo os outros foram ficando full-time, a gente foi conseguindo alavancar mais o negócio. E aí a sustentabilidade foi acontecendo, depois a gente captou investimentos e tudo mais. Mas até esse cenário ficar bonito, né, realmente foi muito desafiante. E a gente teve que se virar de tudo que é jeito, certo? Gostou desse vídeo? Chegou até aqui o final? Teve insights? Teve ideias? Então o que que tu faz? Clica aqui no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar ligado em todas as notificações. Tem alguém que gostaria de saber dessas dicas? Compartilha com ele, manda aqui nos comentários a sua dúvida e vamos ficar engajado em todo esse movimento.